tudo certo pra festa de hoje, já tá todo mundo confirmado, vai ser muito legal. E ó, não esquece que é festa fantasia, hein? Festa fantasia? Como assim é festa fantasia? Você não tinha me falado disso, não? Pô, verdade, né? E agora? É que tava muito corrido, tu me ajudou a avisar toda a galera? Val, a gente falou que a festa de hoje era fantasia? Eu acabei de ficar sabendo que você vai fantasiar tudo o quê? Ó, se arruma e vai bem arrasando. Qualquer coisa me manda foto do que tu vai vestir pra gente ir combinando. Beijo, tchau. Melhor avisar no Facebook e no Twitter também, né? Assim todo mundo vê. Fala, rapaziada! Estão sabendo da festa fantasia de hoje? Quero ver a roupa de todo mundo! E agora? Do que eu posso me fantasiar? Ai, meu Deus! Vamos tentar achar alguma coisa. Eu vou arrumar a cama que eu sou arrumada, sou uma pessoa organizada. Diferente da Kim, aquela louca. Ai, do que será que eu posso me fantasiar? Já sei, eu vou procurar umas ideias aqui no Instagram. Eu tenho certeza que eu vou achar alguma coisa legal. Festa fantasia. Fala, rapaziada! A gente que faz maquiagem, a gente pensa o quê? Fala festa fantasia, a gente faz o quê? Coloca uma camiseta branca, mas a gente capricha na make, porque a make é tudo. Make serve como qualquer fantasia, então hoje eu vou fazer uma coisa que tá bombando muito nesse Instagram por aí. Que é aquela maquiagem que você coloca o rosto todo branco e finge que tá colocando spray e tal, assim. É muito legal. Então pra começar eu vou fazer uma maquiagem, só que essa maquiagem eu vou fazer diferente. Eu até estranho muitos momentos desse vídeo, porque eu vou fazer só um olho. Eu vou fazer só uma parte do meu rosto. Então eu vou lá e contorno uma sobrancelha. Não são duas sobrancelhas, é uma sobrancelha só e a outra. A outra você deixa lá. A outra tá repousando na paz de Deus. Então você deixa ela lá por enquanto. Faz a sobrancelha bem bonita, porque essa maquiagem tem que ficar assim, ó. Pá! Pá, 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 pá! E aí, eu contorno ela com um corretivo bem contornadinho. O corretivo que eu tô usando é esse da Ruby Rose. Linda! Mua! Beijo pra vocês. Depois que eu contorno toda a minha sobrancelha, eu pego esse mesmo corretivo, passo na pálpebra móvel. Eu vou deixar ela toda cheia de corretivo. Pra quê? Eu já falei isso várias vezes, a galera que acompanha já tá sabendo, mas é pra você preparar o seu olho pra receber toda a maquiagem e ela ficar bem homogênea. E como eu vou fazer uma maquiagem bem grandona, tanto em cima quanto embaixo, na parte de baixo do meu olho, eu vou passar corretivo ali embaixo também. O que fica muito lindo, assim, você fica com um olhar bem bizarro. Dou uma amassadinha com o dedo aí, e aí vamos para as cores. Eu tô usando a minha paleta mais colorida que eu tenho, que é essa da NYX Electric, alguma coisa assim. E ela tem um probleminha ali que eu comecei a fazer o meu olho, vou fazer um olho bem arco-íris, rainbow, rainbow mesmo. E no canto de fora eu vou usar a cor roxa. Só que eu não sei o que acontece com essa paleta, que ela é incrível, maravilhosa, eu amo, carrego pra tudo, não pigmenta tão bem. Bom, na verdade, ele pigmenta, só que na hora que eu tento esfumar o roxo, ele começa a sair, ele não esfuma, ele solta da pele. Então eu comecei a fazer minha pele ali, então eu comecei, esfumei, saiu tudo, me deu ranço, eu falei, bom, eu acho que eu não vou fazer essa maquiagem tão esfumada assim não, mudei de ideia, ela vai ser marcada mesmo. Então eu fui criando um desenho ali, ó, com as outras cores, segui com o azul, com o verde, com o amarelo e com o vermelho, porque entre o vermelho e o amarelo formou um laranja naturalmente, então eu não precisei me preocupar com o laranja. E aí é claro que eu não deixei aquele marcado, tipo, cut crease bem pá, linha reta, o que eu poderia ter feito, teria ficado bem legal, inclusive eu vou pensar nessa maquiagem para o futuro, mas eu dei uma leve esfumada, mas você consegue ver muito bem aonde termina o finalzinho dela, ela não tem uma marcação. Então eu fui lá, fiz umas linhas bem marcadinhas ali, não tão marcadinhas, mas você consegue ver bem a divisão de todas as cores, e a mesma coisa eu vou fazer na parte de baixo do meu olho, então eu vou lá, vermelho, amarelo, verde, azul, bem grande, bem grandão, esse vai ser o olho mais pá da minha vida. Terminei, sou um verdadeiro arco-íris, né? E aí eu vou começar a fazer o resto do olho, né? Porque eu já comecei a fazer o olho, agora eu vou terminar o olho. Vou dar um detalhe assim bem básico, eu vou passar um lápis cor de olho embaixo do meu olho e vou fazer um delineadão bem gatinho, bem grande. E cílios postiços também vai ser top. E nessa hora foi uma das horas que eu fiquei tipo, ué. Que eu passei cola nos dois cílios e a hora que eu vi eu falei, o que, que eu faço com outros cílios? Não vai ter cílios nos outros cílios não. Mas enfim, grudei os cílios e meu olho tá quase pronto. Eu já volto pra ele, mas antes eu vou fazer a pele. Vou pegar esse Mermaid da Bruna Tavares e vou passar no rosto pra dar aquele glow e pra já dar aquela hidratada e preparar minha pele pra receber a base. Vou pegar um corretivo laranja pra tirar todas as marquinhas que eu tenho na pele. Então eu vou passar embaixo do olho. Vou passar ali no busto, porque eu tava muito sol. Eu sou uma pessoa que eu não lembro de passar pro protetor solar, aí mancha tudo, é um saco. Depois eu vou pegar e vou passar base.
Tô usando dois tons de base, os dois são da Nerds, mas é que um é mais claro, outro é mais escuro. Eu gosto de misturar os dois pra chegar no tom ideal. E espalho muito bem. Mas lembrando que eu vou fazer isso só nessa parte do rosto, então nem gaste base à toa. Passa só nesse cantinho e já é, tá pronto. Corretivo, tô usando da Bruna Tavares também, um bem clarinho. Ele é dois tons mais claro que a minha pele. Eu também vou fazer metade do meu rosto, então vocês estão vendo que eu tô fazendo só pra cá, né? É esse corretivo aí, eu mostrei só depois, que eu sou esperta. Espalho tudo com uma esponjinha pra ficar bem homogêneo. E eu gosto dessa parte de usar esponjinha, uma esponjinha bem macia. Eu acho que fica com... Eu acho que a maquiagem se assenta mais à pele, sabe? Não fica com tanta marquinha. Eu prefiro, mas se a gente gosta mais de usar o pincel, aí vai do gosto pessoal de cada um e com que a pessoa tem mais habilidade de trabalhar, né? Contorno, tô passando contorno em pó bem forte. Por que que eu tô fazendo contorno em pó bem forte? Porque assim, se eu fizer fraco, ele nem vai aparecer e os detalhes da minha maquiagem não vão aparecer quando eu começar a contornar. Então também no meu nariz ali eu faço um contornão, faço aquela cirurgia básica, né? Esfumo bem, porque é importante que, como toda a tensão da maquiagem vai pra essa parte que eu estou fazendo colorida, ela tem que estar impecável, certo? Certo. E como eu pensei assim, cara, eu tô fazendo arco-íris, vou fazer umas lágrimas de glitter, porque sim, porque eu amo glitter e não posso deixar de colocar, então eu taquei um monte de glitter. Coloquei ali um fixador de glitter ali da Vult, passei um glitter bem holográfico que eu tô usando, que é da NYX, são maravilhosos. E eu faço aquelas lagriminhas escorrendo ali. Também é opcional, não vi ninguém fazendo, mas eu quis fazer essa maquiagem que não é uma criação minha. Lembrando, é uma tag, é um desafio que todo mundo tá fazendo. Só que assim, a ideia é a gente pegar e colocar o nosso toque pessoal. E o meu toque pessoal é esse. Tanto que eu não fiz cut quiz nem nada, que a maioria da galera fez cut quiz, eu falei... Não! É exatamente assim que eu falei. Não! Acho que não! Bom, agora eu vou começar a parte artística da maquiagem. Então, antes de tudo, eu peguei um cajal branco da NYX também e contornei ali a parte que eu vou deixar aparecendo no meu olho. E o resto eu vou cobrir de branco. E aí é o momento que, se você for fazer na sua casa, você quiser fazer pra tirar uma foto e etc, a primeira coisa é me marca. Porque eu sempre olho e às vezes eu compartilho lá nos meus stories. Então me marca tudo lá, hein? É, a segunda coisa é que nesse momento você vai entender que você vai ter um spray na hora de tirar a sua foto. Tipo, tecnicamente, assim, porque eu esqueci do spray, enfim. Mas a ideia é que, tipo, esteja vindo de algum lado. Então você pode fazer vários tufos, não precisa fazer só um igual eu tô fazendo. Você pode fazer, tipo assim, um vindo do olho de um lado e o outro pegando a boca e o resto branco. Você desenha no formato que você quiser. Aí eu peguei esse... Eu não sei como é que é o nome disso aí, mas eu sei que é da Kate Von D. É um potinho branco, coisa mais linda, que dá vontade de botar num quadro e pendurar na sala. E eu começo a preencher todo o meu rosto. Só que daqui que aconteceu? Tava indo super bem, aí eu falei, bom, eu acho que eu posso deixar essa pigmentação mais forte, porque senão vai ficar com a cor do pincel e nada. Aqui que eu fiz? Uma coisa que vocês nunca devem fazer. Eu peguei tinta guache mesmo, passei no rosto, eu senti como se eu fosse morrer, minha pele ardia, meu Deus do céu. Foi uma merda. E aí, o que aconteceu? Secou e craquelou. É, mas eu falei assim, bom, vai ser assim mesmo, porque eu não tenho como desfazer, vai ser assim mesmo. E o bom da maquiagem artística é que você fala o quê? Ah, foi de propósito, eu planejei desde o princípio, eu quis fazer assim mesmo. Bom, pra vocês que são íntimas, eu tô contando. Mas pra outras pessoas que perguntarem, eu vou falar que foi super proposital, assim, tá? Bom, enfim, enquanto eu tô falando aqui, a maquiagem tá rolando, né? Eu peguei ali um delineador preto e fui criando desenhos como se fosse o cartoon, sabe? Então eu marco ali os meus traços do meu olho, do meu queixo, do meu maxilar e faço os desenhos em preto ali pra criar uma arte. E agora vocês viram que tá marcadinho ali onde termina a minha base e começa a minha tinta branca. Então eu vou começar a fazer bolinhas do branco entrando na base e da base entrando no branco. Eu vou mesclar essas bolinhas pra dar uma impressão bem de spray, assim, bem que espirrou a maquiagem ali no meu rosto, sacou? Então essa parte você pode pegar vários pincéis diferentes, várias pontinhas de pincel e fazer bolinhas de tamanhos diferentes. Quanto mais detalhado você fizer, mais realista vai ficar. E você pode até pegar uma ponta de um pincel, que ele é mais espaçadinho, e batendinho o pincel, igual eu tô fazendo aí. Bom, por último, eu deixei a minha boca. Então eu vou passar um batom bem vermelho, porque uma parte é preto e branco e a outra vai ser o quê? Muito colorida, mesmo. Não vou economizar nas cores não, filha. Taca a cor mesmo. Peguei um vermelhão ali, pintei só a metade da minha boca, esperei secar mais ou menos o meu batom. E também lembra de botar bolinhas ali, mesclando entre o vermelho e o branco. Tá bom, eu vou botar pro personagem, né? Vou botar minha peruca ali, porque eu já pintei ela de branco, mas tudo bem. E aí vai ter esse contraste dos cachos e da pele branca. Bom, foi uma tentativa, né, gente? Ficou perfeito? Eu não achei que ficou perfeito, mas foi um desafio muito grande pra mim e eu desafio vocês a fazerem essa maquiagem também. Só que não usa tinta. Pode entrar! Meu Deus do céu, o que é isso? Mas que fantasia que é essa? Como assim?
Uai, pra festa fantasia da Kim. Festa fantasia? Ninguém me avisou que era festa fantasia. Como assim, mano? Eu te mandei mensagem no WhatsApp, te mandei vídeo, postei no Instagram, no Facebook, no Twitter, postei em tudo. Como que tu não viu? Ah, eu não fico vendo isso toda hora, né? Senão a conta da internet no fim do mês fica absurda. Quê? Você não tem o Team Controle, né? Porque nele você paga só R$49,99 por mês. Tem o WhatsApp pra usar à vontade, Instagram, Facebook, Twitter ilimitado pelos 3 primeiros meses. E também você tem 5 GB de internet pra você usar no que você quiser, meu anjo. Além de tudo isso, você tem o app Meu Team, que você pode baixar no seu celular. E nele você tem benefícios exclusivos por ser cliente Team Controle. E ainda consegue controlar todo o seu consumo de internet do mês. Assim você nunca, nunca vai se pega de surpresa. Pagar uma fortuna no final do mês. Fala sério, que ano que você vive, olha só. Ai, que legal! Tu me convenceu! Eu vou já assinar o Team Controle. Mas a festa da Kim já vai começar. O que eu faço com essa roupa? Já sei! Eu tenho uma ideia, eu vou te ajudar. Essa é a tua ideia? Aham! Uhum. Quem mandou deixar pra última hora? Vamos logo, que a gente tá atrasada. Tá bom, tamo indo!